Este show tem a marca. Guarufama TV. Tá, bem longo, com a companhia, tá chegando ela. Pela primeira vez no Barnada, minha xará. Pode chegar aqui, Tatiane Marques, bem-vinda. Tudo bem, Tati? Tudo bem, graças a Deus. E MPB na veia, assim mesmo, nessa sustituição, assim, teu som, como é que é? Conta pra gente aí, como tem estrada também. Isso, é, assim, eu, na realidade, né, eu gravei algumas músicas por brincadeira. E, na verdade, eu sou apresentadora, locutora de rádio. Ah, é? Você tá cantando, você tá na TV Guarulhos, né? Isso. Quer mandar um monte de beijo pra pessoal da TV Guarulhos, viu? Então, aí eu gravei, né, essas músicas, porque eu gosto muito de brincar, de interagir com o público, e não eu gravei as músicas. Bacana, e qual o programa? Anuncia, vai pro lá quando, isso. O pessoal pode te assistir. Olha, o pessoal confere todo o nosso material, né, na Guarufama TV e na TV Guarulhos, todos os domingos, das 19h30 às 20h. E no YouTube, Guarufama TV, a gente tem lá mais de 200 vídeos com entrevista com cantores, a gente faz estéticas, então... Eu vou fazer o seguinte, já que você gosta de brincar, já que você gravou para brincar, e já que você, no seu programa de rádio, anuncia aos artistas, então agora você anuncia você mesma e já entra cantando, pode ser? Pode. Então, como se você estivesse falando com rádio, a locutora anunciando a nova artista que está chegando bombando. Vamos lá. O palco é teu, hein? Tá bom. É isso aí, gente. Olha só, vamos continuando e com muito mais sucesso para vocês, sucesso na parada. Vem aí, Tatiane Marques com sucesso, Rosa Amarela. Um beijo quente pra te acordar, arranco um sorriso fácil do seu rosto e mais outro. Na mesa tá pronto o nosso café, o pão com manteiga que tanto você gosta. Ah, eu preparei, comprei duas entradas pro cinema, mais tarde um jantar velas, e pra comemorar o nosso dia, uma rosa amarela. Hoje faz 3 anos que eu te conheci. Veio dos meus sonhos, como eu tanto pedi. Hoje faz 3 anos que eu te amo. Pronto o nosso café, o pão com manteiga que tanto você gosta. Ah, eu preparei, comprei 2 entradas pro cinema, mais tarde um jantar à luz de velas, e pra comemorar o nosso dia, uma rosa. Faz 3 anos que
beijo quente pra te acordar. Você muito obrigado, quero agradecer a todos que estão aí assistindo o programa. Obrigada, Tati, também pela oportunidade. Quero agradecer também a Mari Godinho, que está sempre com a gente, a produtora da Guarda Fama TV. E aproveitar, tenho certeza que minha mãe, meu padrasto, vai estar assistindo esse programa. Quero dar um abraço pro pessoal de Nazaré Paulista. Ah, abraço pra você.